Vou avisar vocês mais uma vez que a nossa mente avisa o nosso subconsciente que a nossa mente é a pior inimiga do ser humano. A nossa mente maquina em nossos corações a impureza, a desordem, maquinando que nossos pés nos leva para o céu, como nos leva para o inferno. Cabe em nossos corações saber de Deus a verdade, a realidade, a sinceridade, a honestidade. O caráter de Deus é puro. O coração de Deus é puro. Como nós temos que ser igual ao dele para poder ter uma vida eterna. É o que eu busco, a minha vida eterna. Um negócio apita ali, tem que ver o que está acontecendo, né, galera? É, e agradecer a Deus aí mais uma vez, mais um dia. Vocês, o coração quer trabalhar direito, se sacana, tá me deixando a desejar para transmitir para vocês aí a verdade, a realidade e a sinceridade. Deus em primeiro lugar, o que os homens não puder fazer, Deus faz por mim. Fica assim com vocês. Um negócio apita ali, tem que ver o que está acontecendo, né, galera? É, e agradecer a Deus aí mais uma vez, mais um dia. Um negócio apita ali, tem que ver o que está acontecendo, né, galera? É, e agradecer a Deus aí mais uma vez, mais um dia. Aqui no MDH. Tentando aí mostrar a vocês, o coração quer trabalhar direito, se sacana, tá me deixando a desejar para transmitir para vocês aí a verdade, a realidade e a sinceridade. Deus em primeiro lugar. O que os homens não puder fazer, Deus faz por mim. Fica assim com vocês.
tem que, um negócio apita ali, tem que ver o que tá acontecendo, né, galera? E agradecer a Deus aí, mais uma vez, mais um dia.